Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estão tudo bem. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês a surpresinha que eu fiz no aniversário do meu marido, porque hoje ele completou 51 anos. Ontem ele fez o pavê dele que ele queria fazer no aniversário dele, e hoje eu fiz uma surpresa para ele. Aí eu vou mostrar para vocês a reação dele. Ele não teve tanta reação assim, mas só que ele é um pouquinho duvidou do que eu fiz. Mas no começo ali eu não vou estar conversando, porque na hora que eu estava temperando a carne e preparando, ele estava dormindo ainda e eu não queria que ele escutasse, tá bom? Daí eu não falei nada no vídeo, então vai ficar silencioso, mas vocês sabem por que que é, tá bom? Então bora lá, vou mostrar para vocês. Pessoal, minha casa é simples, mas eu fiz de coração, tá bom? Espero que vocês gostem. Então vamos lá ver então. Antes disso, quero pedir para você, se você não é inscrito no meu canal, se inscreve para me ajudar. Eu vou ficar muito feliz com a tua companhia. E para você que já me acompanha, meu muito obrigado de coração por você estar aqui me ajudando, tá bom? Teu aniversário tá dentro do forninho lá. Tá quente. Ai. Não tinha nada. Lôndica? Não. Sei. Ó, pessoal, tava cheio de cinza ali por causa da gente põe a brasa para ajudar a assar por baixo, tá bom? Mas eu vou mandar o Eduardo segurar aqui, eu vou tirar para ver como que tá, porque eu vou ter que olhar. Tirar aqui, senão queima. Eu ia mostrar só depois de pronto, né? Mas segura para não queimar. Ai. Caiu um. Ó, Eduardo, que jeito tá ficando. Agora nós vamos ter que pôr mais ali. Vou pôr um pouquinho de água aqui no fundo e vou virar ele. Ó, eu tirei ele do fogão lá e ele tá muito enxuto, mas eu vou ter que colocar um pouquinho de água, senão eu acho que não vai. Tenta aí, Eduardo, ver se tá amolecendo ou não. Ui. Eu ponho essas vasilhas embaixo pra não queimar a toalha da mesa. Eu coloquei aqui. O que é isso aqui? Não, ele não tá bom ainda. Vai ter que esperar assar. O que é isso aqui? Eu virei ele e voltei no fogo pra ele dar mais uma cozinhadinha. Depois eu ponho pra assar. A água dela. E aí, a hora que secar a água, eu tiro e ponho na grelha pra assar. Depunha na grelha. Ó, ainda não secou, mas eu já vou pôr já, porque senão queima daí. Ó. Vira aí um pouquinho. Deixa eu pôr pra cá aqui. Ai, tá amolecendo já, Eduardo. Virar ele. Mas não pode deixar mais, vai ter que pôr na grelha passar já. Ó. Agora eu vou botar ela na grelha. Ó, eu coloquei na grelha, só que eu vou ter que dar um cuidado no fogo aqui, que ainda tem fogo ali, tem que erguer mais um pouquinho pra não pegar no fogo. Aí depois, quando ele estiver bom, vai virando ele. Eu não vou virar aqui, que eu tô com medo de escorregar do lado, tá bom? Hora de cortar o pavê do Eduardo. Vamos ver se ficou, né? Ui. Primeiro é o aniversariante, então, né? Nossa, pegou a tigelinha? Põe aqui, Eduardo. Se não cai no chão, deixa eu pegar. Que delícia, mas moeu tudo. Aí, ó, já tirei o dele. Feliz aniversário, Eduardo. Mais uma vez, né? Aí, Eduardo, tira o teu. Pra fincar, ó.
Eu vou descer, já que ele deu uma queimadinha, porque eu descuidei virar desse lado de baixo, daí o calor da brasa fez queimar. Mas é uma costela bem deliciosa, ó. Eu vou tirar já. Ficou bem molinho. Vou mandar o Eduardo experimentar se tá bom. Pega aqui, Eduardo, pra ver. Puxei pra me cortar. Ui, quase queimou minha carne. Olha se tá bom, porque parece que tá bom, ó. Tá? Então tá bom. Então é isso, pessoal, que eu queria mostrar pra vocês. O almoço que eu fiz pro meu marido. Hoje eu ponho essas tábuas aqui porque a chapa tá muito quente. Eu coloquei as tábuas em cima pra não passar do ponto o tempero que tá embaixo. Tá bom? Aí, esse foi o almoço de hoje que eu fiz pra ele. É, o feijão já era a sobra que eu esquentei só. Fiz um arroz e um macarrão com colorau, que ele gosta muito de macarrão com colorau e alho óleo. E é isso que eu fiz, e um purezinho. E aí o purê ele gosta assim, simples, assim, ó, sem nada. Só a batatinha com o creme de leite e a margarina, só e o sal. Então é isso, se vocês gostaram, deixe seu joinha, compartilhe o vídeo com seus amigos e comenta aí se vocês gostaram da minha carne assada, de surpresa pro marido.